É isso aí, então. Depois de 9 meses de espera, né? Uma gestação inteira aí, eis que chega a minha locomotiva Krauss Maffei, a ML 4000. É uma máquina emblemática, né? Aqui na região onde eu moro em Itabira, e essa máquina aqui me fez história. É uma máquina que rodou no Brasil exclusivamente pela Ferrovia Estrada de Ferro Vitória Minas, né? E há bastante tempo, né, que eu estou nesse hobby de ferromodelismo. Eu tinha considerado já a minha frota de locomotivas como completa, como já realizada, e certa vez eu até comentei com o David, um ferromodelista de Contagem, BH, né? Querido, muito amigo. Comentei com ele que a única locomotiva que eu faria questão, caso surgisse, ou caso ele viesse a fazer, seria essa, a Krauss Maffei, a KM ML 4000, né, da companhia Vale do Doce. Ela rodou aqui na minha cidade e eu tenho uma memória, né, bastante viva ainda dela rodando aqui. Então, eis que chegou para mim, depois de 9 meses. Ela foi feita pela Marumbi Modelismo, que é lá do Paraná. Então vamos ver. A ansiedade aqui é mato, né? Para poder abrir, tomar muito cuidado para não estragar aqui a embalagem original dela, que eles costumam mandar no estojo, uma caixinha bem luxuosa, né? E pelo que eu estou vendo aqui, não é só a caixinha, não. O papel também já vem com a identificação aqui, né, da CVRD, Vitória Espírito Santo, né, que é a Vitória Minas. Ó, Vitória Espírito Santo, não, isso aqui parece uma embalagem de portuária mesmo, né? Então vamos lá, Made in West Marumbi, ok. Aqui o peso da locomotiva, 136 toneladas e meia, né? Vamos lá. Esse unboxing aqui vai ficar registrado para a posteridade. Dá até dó de estragar essa embalagem aqui, né? Coisa bonita, capricho, né? Vamos lá. Ver se eu consigo abrir aqui pelo menos aqui na emenda para não estragar esse papel. Já saiu o tamanho do papel aqui. Aqui temos o estojo, né? Digno de uma joia, certo? Vamos lá. Tcharam. Vamos pegar a mãos no verso da espuma. Ok, estão aqui os pegamãos já pintados. Isso aqui vai pro David. Vai pro David montar para mim. Já estamos agendados com isso aí. Pintar, montar, decalcar, né? Botar os decals. Os decals estão aqui. As outras partes estão aqui, na verdade, né? Manual, os detalhamentos todos, né? Janela, etc. Agora vamos à máquina. Vamos lá na máquina. Vou pegar pelo tanque aqui.
superior. Ok. Um excelente modelo. Um excelente modelo. Lindo modelo. Olha só. Nível de detalhamentos. Escala perfeita. Os truques. Side frames perfeitos. Lindo modelo. Excelente. Valeu a espera. Estamos aí vendo a Krauss Maffei ML4000, fabricada no Brasil. Foram 32 unidades somente, para os fãs da Estrada de Ferro Vitória Minas. Uma locomotiva super emblemática e está aí. Extremamente satisfeito com a aquisição. Ok? Depois dela pronta, decalcada, com os detalhamentos, pega-mãos, etc. Faço fotos ou vídeos e coloco. Ok? Isso aí, abraço.